Tá meio embaçado. Ixi, né? O que que é isso? Ah, aqui. É. Rodrigo. We've got some great DVDs there as well. So see Grappler's booth in the front of the building. We've got new breeds. Check out the new wear, the new DVDs, and more shorts. And of course, we've got Mantel. Mantel's brand new to the area. It has a phenomenal look for it. And the board shorts and t-shirts. BJJ. And BJJ Blue Belt, Cruiserweight. And the winners are in second place, representing America's top team, Shane Rivera. And in second, first place, Rosa John Healy. Cadê o Rodrigo? This is for Ben Taj, Snoopy, welterweight. Aí, John, dá aquela raspagem. And you finish up. Raspa. Representing FFA, Emilio Marutra. In second place, representing Waring BJJ, let's hear from Blake Waring. Porra, ele que sua perna, João. Carlson Gracie, Daniel Espinova. Adriana Nego, isso, João, empurra ele, João. É a perna dele que tá travando. É a perna de trás dele que tá travando. Isso, isso! Raspa ele pro outro lado, João! Isso, João! Aê, vai, vai, vai! Vai, João! Isso! Aê! Dois pontos, João! Dois pontos! Dois pontos, hein! Segura aí, hein! Deixa ele te puxar, João. James Marquez, Brad Court, Marshall Silva, please come to the awards area. Um minuto, João. Um minuto.
Você tá ganhando de ponto. Um minuto, João. Deixa ele descansar, João. Ele vai pegar duas costas. 40 segundos! Não deixa ele pegar as costas. Não deixa ele pegar as costas. Mantém, João, mantém. 30 segundos! Sai daí, João. Pode, João. Pô, o cara passou 4 pontos agora. Pô, ele não fez. Passou. Tava 2 a 0. Tá 2 a 0.